Olha aí, mais um item exclusivo aqui na loja, vou deixar o link aqui já, aspirador de pó recarregável USB, é isso mesmo. Quem é que não tem um carregador em casa USB que precisa de um aspirador para você aspirar ali o seu sofá, o seu carro, enfim, a sua cama? Gente, esse aspirador é excelente para ter em casa. Custo e benefício e entrega em todo o Brasil. Vou deixar o link aqui da bio, você já acessa, já compra o seu e garanta aí recebendo no seu endereço. É isso mesmo, olha. Aproveita porque é quantidades limitadas.